Hoje eu ouvi uma história que mudou meu coração. Gostava de ir no campo brincar com as flores. Até que um dia, um lindinho apareceu e disse assim, ó: Papai do Céu colocou um neném na tua barriga. E ele vai ser um presente pra todo mundo. Maria ia casar com um cara bem legal, o José. Mas o anjo também apareceu pro José e falou assim, ó: Não tenha medo, o neném da barriga da Maria é mesmo filhinho de Deus. Depois disso, ele levou Maria para uma viagem muito comprida. Eles foram todo o tempo conversando e pensando sobre o bebezinho que estava na barriga dela. Falaram como seria a cor do olho, se por acaso ele ia ser bombeiro, se ele ia gostar de pizza, se ele ia gostar de jogar, se ele ia curtir andar de skate. Aí eles chegaram lá em Belém e o bebezinho Jesus estava pronto para nascer. Mas você acredita que eles não tinham onde ficar? Todo mundo dizia assim: não tem vaga, tá lotado mesmo. Aqui não, vão embora. E Jesus não tinha nem um lugarzinho para nascer. O único lugar que eles acharam pra ficar foi a cabana dos bichinhos. Eles bateram e bateram na porta e até eram ser recebidos por alguém muito especial. Todos os bichinhos ficaram pensando: o que que está acontecendo aqui? E logo perceberam que naquela noite e aconteceu um milagre. E ali, junto com aquele monte de bichinhos, Jesus nasceu. Aí apareceu lá no céu uma linda estrela brilhante. Ela chamou três reis magos para conhecer e adorar o novo rei. Os reis ficaram muito alegres e levaram os presentes mais legais do mundo pro bebezinho Jesus. E lá no campo, os pastores também foram chamados para conhecer o filhinho de Deus. De repente, apareceu um exército com muitos e muitos anjos para adorar Jesus. Eles corriam. Imagina só como foi isso. Anjos, magos, pastores e bichinhos fizeram festa com a chegada do nosso rei. E foi a festa mais linda do mundo inteiro. E assim, aquele lugar bem simplesinho, cheio de sujeira, tava cheio de alegria. E essa é a história do primeiro Natal, quando todo mundo ganhou o melhor presente. O rei de um reino que nunca vai acabar. Sempre que uma pessoa ouve essa história e acredita nela, os anjos fazem festa lá no céu. E quer saber de uma coisa? Hoje é dia de festa!